Bem-vindos aos Prémios Fantastic, o melhor de 2013. Ao longo de quase um mês, os leitores do Fantastic Televisão e toda a internet teve a oportunidade de votar e escolher os seus favoritos da informação ao entretenimento televisivos. Com o objetivo de destacar o melhor 2013, estes prémios vão mostrar o que pensam os telespectadores do que vêem na televisão e o que para estes foi o melhor do ano. Vamos ao que interessa, começando pelo entretenimento. Começamos pelo melhor programa de domingo, onde os nomeados foram A Tua Cara Não Me É Estranha, Fator X, Casa dos Segredos, Vale Tudo. Na categoria de melhor programa de entretenimento, Quem Quer Ser Milionário, Alta Definição, Sabe ou Não Sabe, Somos Portugal. As séries que mais destacaram foram Sinais de Vida, Bem-vindos a Beirais, I Love It, Os Filhos do Rock. Para melhores talk show, os que mais destacaram foram Você na TV, A Tarde é Sua, Querida Júlia, A Praça da Alegria. As melhores telenovelas de 2013 foram Dancing Days, Sol de Inverno, Belmonte, Os Nossos Dias. Vamos aos vencedores. Fator X foi considerado o melhor programa das noites de domingo. Parabéns! E o melhor programa de entretenimento é o Alta Definição. A série vencedora é Bem-vindos a Beirais. O talk show de Cristina Ferreira e Manuel Luís Goxa é o vencedor. Parabéns! A melhor telenovela é Sol de Inverno. Parabéns a toda a equipa. Informação. Nomeados. Para melhor programa, Telejornal, Jornal da Noite, Jornal das Oito, Portugal em Direto. Na categoria de melhor reportagem, Está a Gravar, A Prova, Verdade Inconveniente, Lisboa é Linda. Para a melhor rubrica de informação, Futuro Hoje, Perdidos e Achados, Bom Português. Comentário de Marcelo Rebelo de Sousa. Vamos aos vencedores. Telejornal foi o melhor programa de informação em 2013. Verdade Inconveniente é a melhor reportagem para os leitores do Fantastic. Parabéns! E por fim, a melhor rubrica é Perdidos e Achados, com a coordenação de Maria João Ruela.
Os resultados ainda vão a meio e, como tal, vamos continuar nesta viagem em que, até agora, já conhecemos nomeado por nomeado e vencedor por vencedor. Vamos agora conhecer as personalidades da televisão que, em 2013, mais deram nas vistas por tudo o que fizeram. Começamos com a melhor apresentadora, em que as nomeadas que estiveram em votação foram Cristina Ferreira, Rita Ferro Rodrigues, Tânia Ribas de Oliveira, Catarina Furtado. Para melhor apresentador temos José Carlos Malato, José Figueiras, Manuel Luís Goxa, João Paulo Rodrigues. Na categoria de melhor ator, Pedro Teixeira, Rui Unas, Rui Neto, Nuno Lopes. Na categoria de melhor atriz, Rita Blanco, Cláudia Vieira, Alexandra Lencastre, Dalila Caro. Na categoria de melhor jornalista, Lourenço Medeiros, Conceição Queiroz e António Mateus. Na categoria de melhor pivô, João Fernando Ramos, Clara de Sousa, Pedro Pinto, Carla Ascensão. Vamos aos vencedores. Manuel Luís Goxa foi o vencedor para melhor apresentador. Muitos parabéns. Cristina Ferreira é a melhor apresentadora para os leitores do Fantastic. Parabéns. Na categoria de melhor atores, o vencedor é Nuno Lopes. Dalila Carmo foi considerada a melhor atriz. Parabéns à atriz. Por fim, António Mateus foi eleito para melhor jornalista. Parabéns. A melhor pivô de 2013 foi Carla Ascensão. Parabéns a todos os vencedores. E estamos quase a chegar ao fim, mas as categorias mais importantes estão aí a chegar. Para estas duas categorias, contamos com a colaboração de Be Very Creative, uma empresa portuguesa que desenvolveu uma impressora 3D e que tem tido cada vez mais destaque a nível mundial e à qual o Fantastic agradece todo o apoio. Juntos, fizeram o prémio que será enviado aos vencedores da categoria de Personalidade e Projeto do Ano. As personalidades que mais destacaram foram Joana Ribeiros, pelo papel na novela SIC, Dancing Days. Maria João Bastos, pelo papel de grande destaque e de comédia com a Liliane Maris. Cristina Ferreira, pela grande ascensão na carreira. Diogo Morgado, pela carreira desenvolvida internacionalmente. E o grande vencedor é Diogo Morgado, que irá receber este grande prémio que contou com a colaboração da Be Very Creative. Os projetos que para o Fantastic mais destacaram em 2013 foram o Porto Canal, pela afirmação mais evidente no panorama televisivo nacional, SIC Caras, o novo canal do grupo Empresa e que surge de uma parceria com a Caras, Mais TVI, sendo o novo canal temático do grupo Média Capital. E o Norte foi bem representado pelo Porto Canal, tendo sido o vencedor. Parabéns a toda a equipa do canal.
Chegamos ao fim dos prémios Fantastic. Os prémios foram atribuídos e só nos resta agradecer a todos os leitores do Fantastic, mas também ao Pedro Silva e à equipa da Be Very Creative. Sem eles, nada disto seria possível. Signs, seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. Kills me, makes me feel alive. Baby, I-